Renato, tinha o Love e tinha o Botinelli. O Renato não quis bater. Geralmente a gente deixa dois jogadores escolhidos. Hora daquela da desespero em todo mundo, né, cara? Vai bater o lobby, legal, ele vai lá e perde. E aí, como é que fica? Sempre si è fatto un penalty nel cinema che giochi. Também tem que ter personalidade para jogar aqui, amigo. O importante é que foi gol, cara. Não interessa quem bateu.